preparo que você está fazendo aí. Hoje eu fiz uma reportagem com o meu amigo Aguimar Elias na cinegrafia. Aliás, hoje é aniversário da esposa dele, a dona Dulce Helena. Beijo para a senhora. Presta bem atenção. Você tem rede social? Moça, você tem foto no Instagram? Novo golpe na praça, centenas de denúncias. Criminosos criam um perfil falso nas redes sociais para ganhar clientes em sites com conteúdo adulto. Eles pegam fotos e vídeos em um perfil, na maioria mulheres, depois começam a seguir pessoas que tenham interesse em conteúdo adulto. A intenção deles é roubar os dados dos caras. Você que quer assinar isso aí? Cuidado! Tudo agora na tela do Cidade. A Luciene trabalha como modelo. No perfil dela, nas redes sociais, várias fotos e vídeos vinculados à profissão. Ontem ela começou a receber mensagens de amigos dizendo que tinha um perfil falso, com fotos dela no Instagram. E o pior, no perfil tinha um link que direcionava para um site de conteúdo adulto, como se ela produzisse esse tipo de conteúdo. Aí eu fui lá olhar, né? Só porque pra mim não aparecia, porque quem fez me conhece, né? Lógico. E me bloqueou, eu não consegui achar. Mas aí meus amigos começaram a achar, mandar print pra mim. Ela pediu para derrubar as páginas e registrou queixa. O pessoal aqui da delegacia vão ver esse outro site de conteúdo adulto, que eles falaram que vão achar e vão derrubar também. E a conta falsa no site de conteúdo adulto já tinha muita gente. Já tinha 320 pessoas assinadas lá. A Luciene trabalha com a imagem. Acaba que as fotos e vídeos ficam mais expostos. Mas os bandidos não estão fazendo distinção de vítimas. A Caterine é jornalista. Vê golpes como este todo dia. Desta vez, ela foi a vítima. Esse amigo me perguntou, é um jornalista também, falou, Caterine, você criou um perfil novo no Instagram? E eu falei, não, não criei. Ele falou, olha, eu acho então que é um golpe. Ele falou, eu denunciei, bloqueei o contato, mas tem um Instagram novo no seu nome. E aí tinham outros amigos lá com ele reunidos, ele falou, olha, o pessoal aqui ainda não bloqueou, mas então vou pedir para te mandarem um print, né, antes de bloquear, para você poder dar uma olhada. E aí, quando eu olhei, eu não conseguia ter acesso à conta. E aí eu pensei logo, me bloquearam, né? Os criminosos adicionaram vários homens que seguem o perfil original dela. Eles já estavam seguindo, assim, quase 200 pessoas. Na hora que você viu o que tinha acontecido, bateu o desespero? Bateu um desespero, assim. Na hora eu só pensei em pedir, né, para as pessoas que eu conhecia para denunciarem a conta, para derrubar, né? Eles não usam grandes plataformas. A intenção é recolher informações do cartão de crédito de quem morde a isca. No meio da tarde, uma amiga me mandou um print, falou, Caterine, o link direciona para um site. E tem um site lá dizendo que está vendendo conteúdo adulto seu mesmo. E aí tinha a minha foto, aí o arroba que tinha, né, nesse site era o meu arroba mesmo, o original do meu Instagram. E aí já tinha ali uma foto, né, com nudez e tudo mais, vários vídeos, já tinha gente seguindo. Eu entrei em contato com esse site, o meu marido, inclusive, foi quem conseguiu uma resposta. E aí eles disseram, nós somos tão vítimas quanto vocês, esse site está usando o nosso layout, mas o link não é nosso. Então nós também estamos sendo vítimas desse golpe. E aí quando a gente olhou realmente, o site não era original, era um outro link. Nem a professora escapou de ser vítima. A pessoa printou as fotos, deu zoom em algumas fotos específicas e trouxe ali uma percepção mais sensual para algumas fotos minhas do meu perfil e colocou um link falando que eu estava com um perfil num canal de conteúdo adulto e passou a acionar algumas pessoas da minha rede para que essas pessoas pudessem seguir e ter acesso a esse conteúdo exclusivo. O que a bandidaiada faz? Eles vão ali na foto das moças, meninas, bonitas, pegam fotos, vídeos e vão lá, ainda dentro do Instagram, e criam um perfil falso. Nesse perfil falso, eles colocam um link na bio, né, que é logo ali no topo do perfil, nas informações, no que seria ali as informações pessoais, e colocam o link de um site de conteúdo adulto. E aí vem uma questão. Presta ali atenção, porque geralmente os bandidos não usam sites maiores de conteúdo adulto. Por quê? Porque eles criam sites falsos, muitas vezes com o layout, com a aparência desses sites de conteúdo adulto maiores. Só que é só a aparência. O link vai levar para um site falso criado por eles, muitas vezes ali com algumas fotos e tudo, onde a pessoa vai fazer uma assinatura para receber esses conteúdos.
Eles colocam lá assim, tenha 2 dias, 3, 5 dias, 15 dias de conteúdo grátis. Ou seja, você não vai pagar e pode cancelar quando você quiser. Só que para isso você precisa colocar ali as suas informações de cartão de crédito. E aí, uma vez colocado, meu amigo, aí já era. Aí você dançou. Aí os bandidos estão com o seu cartão e você vai ter muito problema. Centenas de vítimas estão procurando a polícia. A gente tem 2 tipos de vítima nesse caso. De um lado, nós temos essas mulheres que estão tendo suas imagens vinculadas a conteúdo adulto, quando elas não fazem esse tipo de vinculação. E temos também os consumidores desse tipo de conteúdo, que entram nessas páginas, entram nesses links, colocam ali todos os seus dados de cartão de crédito e, a partir desse momento, têm esses dados captados e depois são vítimas de golpes, fraudes online. Fique atento. Não caia na armadilha de fornecer seus dados do cartão. É dor de cabeça grande na certa. Tomar cuidado com as páginas que acessa, verificar, sim, lá em cima, porque às vezes você acha que está entrando numa página, às vezes o link vem escrito alguma coisa e você, quando entra, tem que verificar lá em cima se é realmente a página que você está entrando. Nós pedimos que as pessoas procurem a delegacia mais próxima de suas residências ou então aqui a Delegacia Estadual de Crimes Cibernéticos.